Chegou, eu chegou, Cacá? Eu tô cara com chave, velho. Eu tá em cima. Cara, dá cor. Não aberto tem, faz granada, faz granada. Subiu aqui, subiu aqui, ó. Então tem ninguém, porra. Tem ninguém aqui não mais. Mano, ó o cara na bolha, não vai. Tem aqui, Cacá. Nessas costas, Nia, passando. TT2, Cacá. Boa, Nobra. Ai, isso aqui embaixo, que braço, TT3, Cacá. TT, finaliza. Costa tua, Nobru. Dei 2 capas nele, velho. Prova tá nas costas. Né? Pegar aqui, ó. Nobru, um tiro marcado. Tem um, Nobru, tem um, cara.